E hoje pela manhã, a cidade de Teresina, no estado do Piauí, acordou com o impacto de uma grande explosão que destruiu o restaurante Vasto, na rua Professor Joca Vieira, no bairro Jockey, zona leste de Teresina. O acidente aconteceu por volta das 6 horas e 30 minutos desta quarta-feira, dia 21 de dezembro de 2022. Dois vigilantes estavam no estabelecimento na hora da explosão. Um deles teve queimaduras de segundo grau e está hospitalizado. O outro não teve ferimentos e foi liberado após ser examinado e passa bem. A explosão teria acontecido no local onde funciona a cozinha do restaurante que pertence ao grupo Coco Bambu e foi inaugurado há menos de um mês. A causa da explosão, segundo os bombeiros, possivelmente foi um vazamento de gás, mas uma perícia ainda deve ser realizada. Várias lojas e prédios vizinhos foram atingidos com estilhaços da explosão, que pôde ser ouvida em bairros distantes de Teresina e até mesmo no município vizinho Timon, no Maranhão. Mais informações a qualquer momento aqui no blog da cidade. Música.